Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um bate-papo aqui na área de educação da Gran Faculdade. Eu sou a professora Estela Rocha, coordeno os cursos da área de educação do cursos digitais aqui da Gran Faculdade. E a minha convidada de hoje é minha parceira também da Gran Faculdade, a professora Deise, coordenadora do curso presencial lá em Curitiba. Seja bem-vinda, Deise. Muito obrigada, Estela. Eu que agradeço o convite e muito honrada em participar. Ai, tenho certeza que a gente vai ter aqui um super bate-papo, né? Bate-papo de pedagogas. Deise, Sim. a nossa conversa hoje é um pouquinho sobre o papel do pedagogo, né? Refletir um pouquinho sobre esse pedagogo. E aí eu começo essa conversa o seguinte: o que é ser pedagoga para você? Olha, eu acho que o pedagogo, né, você ser pedagogo hoje nesse país, no Brasil, é muito importante. Eu tenho muito orgulho da minha profissão em ser pedagoga. Eu acho que se tivéssemos mais pedagogos no país, teríamos um país ainda melhor, né? E o ser pedagogo, eu acho que é você estar próximo das pessoas, procurar desenvolver as pessoas, né, o indivíduo de uma forma muito geral. Fazer com que ele tenha sua autonomia na aprendizagem, por exemplo, uma responsabilidade, né, em relação à própria sociedade, adquirir conhecimento, desenvolver habilidades, o autoaprendizado, a autorreflexão. Então, acho que o papel do pedagogo hoje, a importância de um pedagogo para a sociedade, ela é fundamental, né? Ela faz com que os indivíduos tenham um pensamento mais crítico, né? Reflitam sobre o seu contexto, o seu cenário, sobre o que está à sua volta, sobre a sua forma de aprender e pela própria sociedade. Deise, muito se fala e muito se associa, na verdade, o papel do pedagogo só ali como professor de educação infantil ou dos anos iniciais. E a gente sabe que vai para além disso. Então, quando você fala, né, de possibilitar que o outro tenha autonomia, que o outro tenha consciência crítica, de que modo, por exemplo, o pedagogo perpassa pela educação básica e pelos outros espaços formativos e não formativos da sociedade? Eu acho que é fundamental que o pedagogo tenha consciência que ele tem um papel de fomentar o desenvolvimento e a autoaprendizagem em diferentes esferas, né? Então, ele está ali para ser um facilitador, para ser um condutor desse desenvolvimento, para ser até uma pessoa que pave isso, né? Que há de fato dentro desses em diferentes áreas hoje, né? Em diferentes situações, o pedagogo ele se ampliou muito dentro da sua jornada, né? De trabalho, do seu campo de atuação, justamente pelo seu papel. Eu acho que a gente era considerado assim, muito lá atrás, né? Mas não tão distante no tempo, como os professores da educação infantil, como aquela que ia ajudar a criança a se dizer primeiramente, que era a primeira infância. Então, a gente era muito importante ali, continua sendo muito importante. Eu acho que a educação básica é o nosso grande, é a nossa força, vamos dizer assim, uma das grandes forças está na básica, e a educação básica, ela é o ponto de partida para esse desenvolvimento, né? Para o desenvolvimento de qualquer pessoa. E o pedagogo, ele vai caminhando nessa jornada, ele consegue, perceber quanto que o seu papel, seja ele um papel mais criativo, inovador, dentro de uma abordagem às vezes um pouco mais tradicional, uma abordagem um pouco mais inovadora, ele tem como grande ferramenta as suas técnicas, né, aquilo que ele desenvolveu. E dentro do campo, como foi mudando ou se modificando ao longo do tempo, o pedagogo também foi mudando, né? A abordagem do curso de pedagogia mudou, a abordagem da sociedade, a abordagem do campo de trabalho mudou. Então, a gente conseguiu abrir, vamos dizer assim, um leque para buscar uma melhor condição até de atuação, né? É nesse sentido que a gente consegue. E tem uma coisa muito importante que eu vejo, professora Estela, que é a tecnologia. A tecnologia veio para nos ajudar. Ela veio para contribuir com o nosso papel. E a gente precisa fazer de uma forma bastante
responsável, saudável, o uso dessa tecnologia, né? O uso da tecnologia educacional. Isso vai contribuir realmente de uma forma muito integrada para o desenvolvimento de habilidades do indivíduo. Você falou uma coisa interessante, você foi falando ali sobre a questão da tecnologia. E isso tem sido dialogado dentro, entre os pedagogos, quando a gente vai falar de uma abordagem mais tradicional e de um pedagogo mais inovador e criativo, né? É óbvio que a tecnologia, ela está nesse diálogo que a gente tem vivenciado dentro do nosso campo. Como é que esse pedagogo pode ser um pouquinho mais inovador e criativo? Eu acho que a gente tem um caminho muito importante aí, que é a colaboração e a aprendizagem social. Eu acho que a gente precisa entender como que a gente usa a ferramenta, né? Como que a gente usa a tecnologia, como que a gente faz a integração das pessoas com a tecnologia dentro dessa colaboração e dessa aprendizagem social, que para mim é um dos caminhos importantes hoje na atuação do pedagogo. Então, eu acredito que se você promover, enquanto profissional, né, pedagogo, a colaboração entre alunos, entre os professores, pessoas que estão sobre o seu olhar, incentivando elas a entender quanto a tecnologia pode contribuir no seu desenvolvimento, na sua forma de aprender, incentivando quanto a troca de ideias, trabalho em grupo, em equipe, quanto isso vai fazer com que a gente tenha o conhecimento, que eu acho que é primordial para nós pedagogos, né? Fomentar esse conhecimento, ajudar as pessoas a adquirir esse conhecimento, mas ao mesmo tempo se torna mais próximo da gente quando a tecnologia vem e caminha junto conosco. A gente precisa entender da tecnologia, compreender a tecnologia, e é uma mais, talvez mais próxima do pedagogo, é esse aprendizado coletivo, né? Essa aprendizagem coletiva, que eu acho que é dessa forma que a gente consegue integrar a tecnologia à educação de uma maneira bastante assertiva. Quando você fala da tecnologia, tem dois outros temas que eu acho que fazem parte ainda desse diálogo, Deise, que é a discussão da diversidade e da inclusão. Então, assim, a sociedade ela vem passando por um processo gradativo, não vou dizer que houve uma ruptura, porque não aconteceu ainda, não houve uma mudança completa de paradigmas, mas que a gente vem vivenciando uma sociedade que está em mudança e que acolhe cada vez mais a diversidade e que acolhe também a inclusão, mas aqui não só a inclusão das pessoas, crianças e jovens que tenham algum tipo de deficiência, transtorno, altas habilidades, mas dos grupos minoritários da sociedade, né? Porque a ideia de incluir é quem está excluído. E o pedagogo, ele acha que é um dos profissionais que, desde o início da profissão, da profissionalização do nosso papel, a gente vem lutando por isso. Né? Então, assim, qual é a sua perspectiva, né, diante de todas essas mudanças? Como é que a gente se consolida dentro da diversidade e a inclusão? Eu acho que promover a diversidade e a inclusão é crucial, né? Hoje a gente não pode mais não pensar nisso, não oferecer isso, não contribuir, não ajudar, não estar atento a isso, né? É crucial promover a diversidade e a inclusão hoje no ambiente educacional, de uma forma bastante expressiva mesmo. Eu entendo que esse ambiente inclusivo, que é o que eu defendo, vamos dizer assim, não é você apenas incluir aquela criança ou aquela pessoa que tenha algum tipo de deficiência ou que precise ser incluída, né? Esse ambiente, inclusive, é todo mundo, é incluir todos. Isso é inclusão, é você incluir todo mundo estar ali naquele ambiente, é promover o ambiente. O alinhamento entre o ambiente físico, que às vezes é necessário, né, ao ambiente emocional. É aquele ambiente acolhedor, é aquele ambiente com uma escuta, é promover uma gama de experiências, vamos dizer assim, onde a gente possa promover a identidade, possa promover a inclusão de diversas formas, às vezes livros inclusivos, vídeos, é fazer com que todos esses recursos que estão ali para ajudar, eles realmente façam parte
desse ambiente inclusivo, né? Onde a gente consiga realmente tornar esse ambiente talvez um pouco mais com iniciativa, que expresse a liberdade, que as pessoas tenham essa experiência, que elas percebam que elas podem ser elas mesmas, que elas podem falar, que elas podem, né, que elas precisam ouvir muitas vezes. Então, eu acredito muito nesse ambiente onde todo mundo vai estar incluído, né? Não só talvez aquela pessoa que tenha a necessidade, mas tudo de certa forma esteja ali junto, participando de um mesmo contexto, de uma mesma etapa, de uma mesma atividade. É assim que eu vejo. Esse ambiente é fundamental. Lógico, né, professora, a gente precisa de uma linguagem também, né? Uma linguagem acessível. Quando a gente sabe, né, o pedagogo tem essa função, ele percebe como que ele pode atuar. Então, ele tem essa tela, ele aprende isso. Então, essa linguagem tem que ser acessiva, ela tem que ser respeitosa, ela tem que ser inclusiva. Isso faz parte do nosso dia a dia. Uma coisa interessante do que você disse, assim, o pedagogo ele faz isso no seu dia a dia, enquanto professor de sala de aula, mas ele também vai fazer isso enquanto um gestor, né? Olhando para sua equipe de professores, fazendo com que ele faça esse acolhimento na sala de aula, permitindo e garantindo a matrícula de cada uma dessas minorias ou dessas pessoas, porque o aprender a diversidade só é possível quando ele está vivenciando ali, escutando o outro, né, Deise? É, exatamente, eu acho que a conscientização sobre a diversidade é importante, né? E isso a gente tem visto muito, né, no trabalho de formação docente, formação continuada para professores. A gente tem visto, na verdade, essa abordagem, né? A gente tem isso, mas eu acho que a conscientização sobre a diversidade, aquilo que o professor vai ver, aquilo que ele precisa ter um olhar mais atento em sala de aula. A sua escuta ativa, né, muitas vezes, a sua linguagem, como eu falei, acessível, é muito importante, a forma de você transmitir o conhecimento como um facilitador, ajudando realmente exatamente aquilo. Eu acho que uma das competências principais hoje do professor, além de você estar, tem que ter planejamento, tem que ter, usar metodologias diversas, né, ativas. Precisa de tudo isso, a gente precisa pensar numa habilidade socioemocional desse profissional, né? Então, cada vez mais a gente está, falando sobre isso, discutindo sobre isso, querendo aprender mais como pedagogas aqui, a gente está sempre tentando aprender e levando isso para o nosso corpo docente, né? Para os nossos professores, dizendo para ele que além dessas competências, dele planejar sua aula, dele pensar de forma analítica, dele pensar em metodologias, ele precisa olhar o seu cenário, né? A sua sala de aula, o socioemocional ali dos seus alunos. Então, cada vez mais a gente está, tendo uma conscientização sobre a diversidade, eu acredito muito nisso. Eu acho que a gente, aqui na Gran também, a gente fala muito e a gente está muito atento a isso, né, professora Estela? Então, isso é bem importante. E aí, a gente está chegando aqui nos nossos minutos finais. E eu queria te deixar uma pergunta. Qual você acha que vai ser o desafio para pedagogos, né, daqui para frente? Qual o desafio que você acha que nós estamos sempre aptos a superá-los, porque a gente vai buscar, a gente continua estudando, pesquisando, a gente acessa a nossa rede de colegas, né? Porque eu acho que é isso que faz com que a gente supere os desafios. Mas qual você acha que vai ser o desafio posto aí nos próximos anos que nós pedagogos precisamos nos preparar? Eu acho que cada vez mais o pedagogo ele precisa, o que a gente já vem falando, né? Precisa de uma ação bastante colaborativa. Eu acho que a gente vai ter que ter uma ênfase na inclusão e na diversidade cada vez mais. Isso é uma coisa que vai amadurecendo e vai cada vez mais sendo parte do nosso dia a dia. Eu acho que a nossa forma. E ela deu uma travadinha, mas tenho certeza que ela já deve estar voltando para a gente terminar aqui o nosso papo. Mas concordo com a professora Deise. Acredito sim que o nosso maior desafio vai ser a inclusão de quem está excluído. E além disso, ter esse olhar para a diversidade, né? Então, o diálogo, o respeito às histórias, às vivências, aos movimentos. Isso vai ser o maior desafio de pedagogos. Quer esteja em sala de aula, quer estejam ali
na gestão da escola, apoiando enquanto coordenadores, né, os professores em seus planejamentos, orientando os estudantes e as suas famílias, dirigindo essa escola para fazer esse grande acolhimento. Bom, eu acho que a professora Deise vai deixar esse beijo para um outro momento. Eu vou terminando por aqui, mas eu chamo ela novamente para a gente ter um outro bate-papo sobre esse assunto, tá bom? Beijo e beijos em todas. Tchau, tchau.